Olá, queridos! Uma mesa bonita é sempre muito agradável. E no Natal, então, mais ainda. Por isso, eu preparei para vocês esse porta-talher que é super simples de fazer. E eu usei aqui para decorar uma estrela Froebel. Eu vou deixar aqui em cima o link para vocês acessarem e aprenderem a fazer, quem ainda não sabe. Mas aqui você pode também usar um laço, pode usar outras decorações. Aproveite que chegou até aqui, inscreva-se no canal e ative o sininho. Vamos lá? Nós vamos usar esses materiais. Para esse aqui, eu trabalhei com papel Color Plus de 80 gramas. Mas eu vou fazer aqui uma outra versão que usa uma cartolina dupla face. Esse é papel laminado, esse dourado também. E aqui é um papel de fotocópia comum, aquele A4 que eu cortei no tamanho certo. E eu vou te ensinar também uma versão com esse material. Olha que lindeza! Você encontra na loja Trend. O link está na descrição do vídeo. Vamos precisar ainda de fita adesiva comum e fita adesiva dupla face. Para decorar, eu usei as estrelinhas Froebel. O link está na descrição do vídeo. Nós vamos precisar de 3 tamanhos de papel. O maior tem 15 centímetros por 17. O médio tem 15 centímetros por 13. E o menor, esse aqui eu estou fazendo de 15 centímetros por 10 centímetros. Mas esse aqui eu usei o verde de 9 centímetros. Eu quis dar um destaque maior aqui no dourado, mas nesse eu quero dar um destaque maior para a decoração, para a estrela. Por isso que eu fiz um pouquinho maior. Aqui eu vou querer aparecendo mais a parte verde. Na frente vai aparecer o verde. O branquinho vai ficar só aqui nesse fundo. Eu vou marcar 4 centímetros em cada borda. Se você tiver a base de corte, aí facilita. Coloca aqui em cima e mede aqui 4 centímetros. A mesma coisa do outro lado. Agora vamos desdobrar e cada uma das pontas vamos levar até o vinco. Aqui vai ser importante colarmos essas pontas, principalmente as de baixo, quando entrar o talher. Se eu não colar, o talher pode acabar trombando aqui, ó. E aí fica ruim de organizar. Então nós vamos colocar uma fita adesiva dupla face. Eu prefiro do que cola, porque a cola, se você for usar um papel mais fino, vai enrugar do outro lado. Então vamos trabalhar com dupla face. A pontinha eu dobro
e aí solta a película. Isso facilita muito o trabalho. É esse lado aqui que é o que vai virar. Então, eu coloco a fita aqui. E aí, aquele pedacinho que eu dobrei, olha como fica fácil. Faço isso com todos. Prontinho. Agora vamos trabalhar o laminado. Eu coloco o laminado para baixo e aí vou usar como molde o que nós acabamos de fazer. Sobreponho, dobro e dobro por cima. Isso porque cada camada de papel que eu coloco, eu vou empurrando um pouco o papel. Então, se eu meço todos iguais 4 centímetros, ele não vai fechar direito. Coloco a parte do primeiro e dobro o laminado. Você vê que por mais que eu tenha colocado super em cima, fica parecendo um pedacinho mínimo do de baixo. Só que isso, se eu dobro todos iguais, na hora de encaixar, ele vai apertar e não vai fechar direito. Não vai ficar bom. Agora repetimos o processo aqui. Só que esse não há necessidade de colar. Agora vamos fazer o mesmo com o branco. Todos prontos, vamos encaixar. Para dar um acabamento mais bonito, um lado aqui eu vou marcar aonde faz o encontro do V. Marquei. Agora eu desdobro e vou dobrar isso para dentro. Você pode primeiro marcar, que facilita o trabalho. Coloco a régua nas duas marquinhas e vinco aqui. Agora vai ficar mais fácil. Olha como dá um acabamento bem mais bonito. Antes estava assim. Agora, assim. Agora nós vamos abraçar cada parte. E aí coloca bem no meio. Ajeita para ficar no meio. Aqui a mesma distância dessa.
E aqui tá sobrando essa parte, eu dobro para trás. E vinca bem. Se você quiser deixar assim com bastante prata, já fica bem bonito. Pode colocar já aí uma estrela para finalizar. Olha só como fica bonito. Mas eu quero três partes, por isso que eu tô usando mais essa. Eu quero prata apenas para dar um destaque. Só um detalhe. Isso, no meio, vira a pontinha da mesma forma. Marca bem. Agora eu vou pegar a fita adesiva para colar todos. Eu vou tirar um pedaço desse tamanho aqui, um pouquinho menor. E vou colar aqui por baixo. Aqui. Ficou aqui minha fita. Agora eu venho com a dupla face para colar do outro lado. Meço aqui também o tamanho. E essa eu colo aqui do outro lado. Virar para vocês verem melhor. E aí eu vou pegar todas as camadas de papel. Agora nós fechamos. Olha só que coisa mais fácil e como fica bonito. E aí, para finalizar, coloca a estrela. Bem bonito, né? Aqui a gente pode colar também com dupla face. E aí está. Aí como tá coladinho, quando você coloca o talher, não vai atrapalhar aqui embaixo, não vai prender. Fica super bonitinho. Você ainda tem a opção de colocar a estrela dessa forma ou dessa aqui. Que aí ela vai pegar bem aqui no menor. Aí essa estrela aqui, para ficar esse efeito exatamente no tamanho, eu usei papel de 1,5 cm, a tira tem 1,5 cm, tá bom? A fita. E aí ficou aqui, ó, igualzinho no papel de 10 cm, dá um efeito muito bonito. Agora eu vou mostrar para vocês uma versão usando esse material, que é lindíssimo, lindíssimo. Já tô aqui com a base pronta, dobrada, tudo certinho. E aí eu só inverti. Eu coloquei o verde para dentro e o branco para fora, para destacar bem aqui o verde holográfico. Esse material tem 15 centímetros. Então eu vou precisar cortar um pedaço. Como aqui eu tô usando um de coração, eu vou cortar de forma que o coração fique claro em pé. Então, vai ficar com 15 aqui
Tá vendo? Se eu deixar ele 15 por 15, vai ficar muito grande, quase não vai aparecer. Tem o outro lado todo prata, bem colorido, mas eu quero verdinho bem natalino. Vou fazer aqui a mesma coisa. Vou fazer aqui a mesma coisa de colocar por cima e dobrar. Tem que marcar muito bem, porque ele é bem plástico. Marca bem aqui. Tem uns que dobram super bem como esse, ele só não dá para moldar, de fazer curva. Aí eu tenho um vídeo ensinando como trabalhar esse material para ele ficar moldável. Eu vou deixar o link aqui em cima. Abrimos e dobramos. Tudo igual. Sempre vincando bem e com cuidado, porque esse papel, esse plástico, não aceita correção. Então, se errar, errou. Olha que lindo que fica. Marca muito bem. E aqui vamos fazer da mesma maneira com o durex. Olha que coisa mais linda que fica isso, gente. Aí eu me apaixono mesmo pelas coisas que eu mostro pra vocês. Se tá aqui no canal, é porque eu gostei. Comei grande aqui. Eu vou pôr essa estrela vermelhinha e vocês façam aí da cor que gostarem mais. Centraliza bem e prende. Olha que tchan especial que dá esse holográfico. Natal é brilho, né, gente? Natal é brilho. Eu vou tirar aqui e vou te mostrar uma opção com laço. Você pode também pegar uma fita e fazer um laço, também fica muito bonito. Essa fita aqui, ela tem nylon, então ela enrola bastante. Eu vou até deixar assim bem grande. Aí você pode fazer também, pode trabalhar também com laço. Eu confesso que eu gosto muito da estrela Froebel, fica bem bonito, né? E fica mais trabalhado aí por você. Mas aí ficam as opções. O importante é decorar o seu Natal e também enfeitar a sua alma. Espero que tenham gostado. Beijos, até o próximo.